Oi, pessoal, mais uma vez com vocês aqui no meu canal, Aprendendo com a Déia. Hoje eu vou ensinar para vocês como montar uma tampinha de um tapetinho, tampinha de vaso sanitário, tá? Então a gente vai ter que fazer um molde. O molde você faz aí pela tampa da sua patente. Vaso sanitário, cada um fala um jeito, tá? Você põe um papel por baixo da tampa e risca, vai dar o tamanho assim, certinho. Então não tem o molde específico. Aí você vai precisar de um tecido para fazer babadinho. Tá? Eu escolhi essa aqui. Aqui a gente compra assim nas lojas de retalho essas tiras, tá? Então eu uso ela para fazer babadinho. Sai bem em conta, preço bom. Dá uma procurada aí nas cidades que vocês moram. Aí o que que eu faço com ela? Eu pego o lado do avesso dela, dobro ela assim, ó, e passo ela aqui na overlock. Então eu vou usar ela assim, ó, dobradinha para fazer os babadinhos. Fica perfeito, tá? E eu tenho aqui, ó, esse tecido aqui estampado. Ele é um jeans estampado. Você dobra ele assim, coloca direito com direito em cima um do outro para você riscar a tampa. Eu vou colocar aqui, ó, o molde aqui e vou riscar em volta tudinho, tá? Só pôr assim e riscar. São dois tecidos mesmo, tá, gente? Igual tá aqui. Assiste o vídeo inteiro sem pular nenhuma parte, que daí vocês vão entender certinho. Qualquer dúvida, me chama no meu WhatsApp, que eu tiro as dúvidas de vocês, tá? Ó, essa é a primeira parte que eu risquei. Agora a gente vai cortar. Corta 1 centímetro fora da risca. Ó, já cortei a minha peça, ó. Deixei uma beiradinha em volta tudinho. Vou deixar ele desse jeito aqui, tá? Ó, do jeito que tá aqui, a gente vai cortar uma faixa pra pôr aqui em cima. Deixa eu virar ele assim pra vocês. Aí eu vou fazer com o mesmo tecido que eu tô fazendo o babadinho. Ó, esse tecido aqui é o que eu vou usar. Então, vocês pegam aqui na largura, mais ou menos no meio aqui da tampa, ó. Assim, no meio da tampa. E cortam um pedaço do tecido. Aqui essa faixa acho que dá uns 10 centímetros. Vou cortar uma faixa só dessa, tá? Então, esse pedaço aqui, ó, eu vou deixar pra gente fazer uma faixinha no meio dela. Aí, se você tiver um bordado inglês, você pode estar usando. Esse aqui são pedaços que vai sobrando e eu vou guardando. Então, a gente vai usar esse aqui pra pegar essa parte aqui na capinha. E a gente tem que fazer também a parte daqui de segurar a tampinha, né? Então, essa parte, gente, a gente vai cortar a metade do molde da capa, tá? Então, você pega o molde que você tem aí, que você fez, ó, esse aqui. E a gente vai cortar a metade dele aqui no tecido. Só a metade. Tenta sempre, gente, aproveitar o máximo o tecido de vocês, porque os tecidos estão muito caros. Então, se for para fazer coisa para vender, aí você vai usar a metade do molde, ó. Dobra ele no meio. Está dando para ver, ó. Dobra ele no meio pra gente cortar ele duplo também, tá? Então, vocês tenta aproveitar o máximo os tecidos, não desperdiçar, ó. Vou colocar ele aqui e riscar, tá? Duplo também, dois tecidos. E a gente vai pôr um babadinho. Esse aqui é o modelo mais fácil. Tem outro modelinho que eu fiz, que eu vou deixar a foto aí. Se vocês quiserem que eu ensine aquele modelinho, só falar. Se vocês querem que eu ensine aquele modelo, que eu gravo outro vídeo para vocês, tá? Ó, essa aqui é uma parte da capinha, da tampa da capinha. Só recortar ela. Vou recortar e já volto mostrando. Ó, já cortei aqui, ó, a minha tampinha, a parte da tampa. Então, tá, vou reservar ela, que dessa parte a gente vai pôr babadinho nela também. Agora a gente vai lá para a máquina de costura para poder montar, tá? Não esquecendo que a gente vai passar a faixa no overlock, vou fazer ela dupla, mas não quiser, quem não quiser fazer ela dupla, passa aqui uma bainha assim, ó, só uma bainha e faz o babadinho mesma coisa para a capinha de vocês, tá? Vamos lá na máquina montar essa capinha. Gente, só lembrando que primeiro eu vou passar a minha faixa lá no overlock, tá? Quem não tiver overlock pode passar na reta. Então vai dobrar assim, ó. E vai fechar ela aqui, que eu passo no overlock para segurar, para ficar mais fácil para mim fazer ela. Vou passar na overlock e já volto mostrando para vocês como que tá ficando. Bom, gente, já passei ela toda na overlock, ó. Tá overlockada, ó. Então ela fica um babadinho duplo. Agora a gente vai montar primeiro essa parte aqui
que é a parte da frente da tampinha, tá? Vamos montar essa parte primeiro. Ó, você vai pegar uma parte só da pecinha, tá? Deixa eu ver se tá dando pra ver direito. Essa parte da pecinha. E a gente vai pôr, virar ela assim, ao contrário, ó. Gente, complicado gravar vídeo sozinha. Ó, a peça tá assim, tá? Então, nessa parte aqui, a gente vai pregar o babadinho. Então, a gente vai posicionar ele assim, ó, aqui no canto da peça, ó. E vai vir fazendo os preguinha pra montar o babadinho, tá? Era só um instantinho. Então, a gente vai posicionar ele aqui, ó. Deixa uma beiradinha aqui sobrando. Normalmente, ela sempre repuxa. Então, deixa uma beiradinha sobrando e vamos pregar nosso babado. Mas, ideia, e a quantidade certa de babado? Gente, nunca faça um produto com a quantidade certa de tecido. Nunca vai na loja, eu quero 1 metro. Tem que sempre ser a mais. Ó, eu passei toda a minha fita na máquina e vou usar o que der. Assim, vocês não têm perigo de faltar pedaço na peça e ter que emendar. Põe aqui, começa, dá um retrocesso e vamos fazer as preguinhas. A distância da preguinha vocês fazem do jeito que vocês preferirem, tá? Calcula mais ou menos uma distância e vai fazendo as preguinhas. Tá repuxando ali. Gente, eu tô tendo um pouquinho de dificuldade para gravar vídeo sobre de artesanato, porque eu tô com um problema na minha mão. Então, tem nem de medalhão, eu tô devendo, gente, faz uma cara pro pessoal, mas me desculpa mesmo, é que eu não tô podendo fazer crochê. Não tô podendo, porque minha tendinite tá infeccionada mesmo, então eu não tô podendo fazer crochê de jeito nenhum, ó. Aí a gente fez essa parte, corta aqui, ó. Vendo? Ó, como é que ficou o nosso babadinho aqui. Então, ele ficou de ponta cabeça. Agora, a gente vai pôr a outra peça aqui em cima. A outra parte, ó. Essa outra parte aqui. A gente vai pôr aqui, ó. Aqui em cima dela, certinho. E costurar. Ó, junta aqui as duas pontinhas. Só passar um pezinho de máquina, tá? De fora a fora na peça. Nosso babadinho já tá ali dentro. Minha linha rebentou, né? Pra ajudar, porque eu não enxergo muito bem, gente. Daí, quando rebenta a linha, eu tenho um pouquinho de dificuldade. O tempo aqui tá fechando pra chuva. Na medida do possível, eu vou gravando vídeo para vocês, tá? Porque assim, sempre que eu compro algum material, que daí eu tento gravar um vídeo, porque eu não tenho patrocínio, gente, de ninguém. Ninguém me patrocina. Meus patrocinadores são vocês aí do canal que assistem meus vídeos, dá o like e assim é vocês que estão me patrocinando, porque eu não tenho patrocinadores, tá? É a minha renda aqui, é o artesanato mesmo. Também não tenho outra renda. Então, quem puder compartilhar meus vídeos aí, eu agradeço. Ó, gente, por mais que a gente arruma, às vezes a peça ainda sai fora do lugar, ó. Tá vendo? Essa parte que ficou aqui fora, você pode já cortar. É que esse tecido que eu comprei, esse jeans, ele tem lycra. Tecido com lycra não é fácil para trabalhar com ele. Então, quem puder, compra outro tecido que vai ser bem melhor. Ó, então ele vai ficar assim no nosso babadinho. Viu? Aí espaça um pezinho de máquina aqui, ou se quiser, pode colocar um pedacinho do nosso passa-fita. Pra ficar mais bonitinho, pode pôr um pedacinho de passa-fita, tá? Só o passa-fita, gente. Não tem precisão de pôr fita. Só o passa-fita mesmo. Eu tô fazendo isso aqui com um restinho de passa-fita que eu tenho aqui em casa, ó. Esse é bem bonito. Comprei uma vez para fazer umas coisas e não. O pessoal acha que não gostou muito da cor, não. Então, não fiz nada.
Então, você põe um passa-fita aqui em cima, só pra dar um detalhinho. É, mas a minha linha não quer parar na agulha, não. Não sei o que tá acontecendo. E eu não gosto de fazer vídeo longo, gente. Eu gosto de fazer os vídeos o mais curto possível. Tem muita gente que não gosta de ficar assistindo vídeo por muito tempo. Então, eu não gosto de fazer vídeo longo. Eu vou pausar aqui um pouquinho, ver o que tá acontecendo e já volto. Gente, a minha agulha que tava meio torta, tava escapando. Vamos ver se agora vai. Eu já costurei um lado, vou costurar o outro, tá? Aí, essa parte da nossa tampinha já tá pronta, tá? Essa é a parte que vai ficar na frente do vaso quando a tampa estiver aberta. Então, vou tirar esse excesso aqui, porque senão depois vai dar erro lá na hora de costurar. Bom, agora a gente vai reservar essa parte e vai fazer a outra parte, tá? Essa aqui. Vamos fazer essa daqui. Vai pegar uma parte só dessa, só uma parte, pra pôr o tecidinho, esse tecido aqui que eu falei pra vocês. Aí, vocês podem colocar do jeito que vocês quiserem, de travessado, aqui embaixo, aqui em cima, assim. Eu gosto de colocar ele assim, tá? Então, eu coloco ele assim no meio. Prendo com o alfinete, pra não sair. E a gente vai pôr o passa-fita em cima dessa parte, tá? Ó, coloca aqui e vem pregando ele. Eu não sei porque que esse pano ele repuxa tanto. Bom, minha mãe faz tapete, ela fala que é o tecido com lycra que faz repuxar desse jeito, tá? Então, daí corta aqui e passa aqui de novo na máquina esse outro lado, tá? Ó. Eu vou passar o outro passa-fita aqui do outro lado e já volto mostrando pra vocês. Gente, eu tô chegando aqui no final da peça, vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer pra ficar igual aqui, tá? Então, agora eu tô chegando aqui no final da minha peça. Ó, tem que ficar quase dois dedos aqui. Então, a gente vai vir mais um pouquinho. Aí, ó, deixa aqui quase dois dedos, você corta ele aqui dessa altura e dobra. Ó, se ele não ficar lá certinho, você corta mais um pouquinho. Isso é o acabamento da peça na hora que ela ficar virada. Olha lá, e dobra, tá? Ele ficar assim. Aí, você vem agora até aqui e dá um retrocesso. Aí, pra essa parte aqui não desmanchar, ó, você passa ela aqui na máquina. Você vira ela assim e passa ela aqui. Retrocesso, vem até aqui e volta, tá? Dos dois lados. Você faz isso. É o acabamento da peça. Gente, não esquece de deixar um like aí pra mim, tá? Que o YouTube já entende que vocês estão gostando dos meus vídeos. E daí meus vídeos vão subindo mais pra cima. E assim eu tenho a oportunidade de estar gravando mais vídeo pra vocês, tá? Agora a gente vai por essa parte aqui. Ó, o babadinho. O bordadinho com o bordadinho. Você arruma certinho. E coloca essa parte aqui em cima. Arruma e prende com alfinete. Eu gosto muito de prender todas as minhas peças com alfinete, para ela não sair do lugar. Então, você vai pôr alfinete agora aqui tudinho, em volta dessa parte, tá? Para você vir passando outra costura. Peraí, só um instantinho que me chamaram lá no portão. Voltei, ó. Já coloquei o alfinete aqui tudinho, ó. Tá vendo? Agora você vai pegar essa outra parte e vai pôr aqui em cima, ó. Assim.
e prender com alfinete, tá? Arruma certinho aqui embaixo, ó, cantinho com cantinho, nas duas peças. Arruma e vai colocando alfinete. Uma beirinha com beiradinha e vai pôr no alfinete. Aqui em cima, para não ficar muito alfinete, agora você vai tirando o alfinete que tá na peça de baixo que a gente pôs e vai mudando para cima, ó. Tá aqui o alfinete. Vou tirar e pôr pra cima. Só na hora que você for desvirar, você vai furar a mão. Eu furo minha mão direto. Mão, enfio o alfinete embaixo da unha, mas faz parte da vida de uma artesã. Gente, eu espero que eu tenha ajudado, esteja ajudando vocês, tá? Porque tem muita gente que tem dificuldade em fazer algumas peças. Então, eu tô explicando como que eu tô fazendo. Pra quem tiver... às vezes quer ganhar uma renda extra, tá fazendo uma peça dessa para vender, tá? E como eu não tenho patrocínio, eu peço que vocês me ajudem compartilhando meus vídeos. Pronto, prendi o alfinete de fora a fora. Agora a gente vai passar uma costura, mas daí você vira ela pro outro lado para você passar a costura em cima da mesma costura que você já tinha feito, tá? Aí você vai começar aqui, ó. Deixar essa parte aqui que a gente vai dobrar pra dentro pra terminar. Então, você vai começar aqui em cima. Passa a costura em volta tudinho e deixa a parte de baixo aqui aberta. Eu vou passar e volto mostrando pra você. Olha, já passei a minha peça inteira na máquina, agora eu vou desvirar ela. Agora a gente desvira e arruma certinho, vê que ela tem que ficar. Gente, já aconteceu de eu fazer umas peças e na hora que eu desvirar a peça tá errada. Nossa, dá uma tristeza. Ó, gente, ó que lindo que fica, tá vendo? Ó, o lado de cima que vai ficar da tampa, né? E o lado de dentro. Aí depois eu vou mostrar pra vocês outro modelo que eu fiz, que dá pra vocês fazer. Aí essa parte aqui, a gente vai dobrar ela pra dentro... e passar um pezinho de máquina, tá? Só dobrar pra dentro e passar um pezinho de máquina. Já eu mostro pra vocês. Gente, olha como é que ficou a tampinha. Fica muito bonito. Daí vocês usam da criatividade de vocês e faz várias cores, tá? Ó, como é que ela tá a parte de cima e a parte que vai ficar quando a tampa do vaso estiver fechada. Eu vou lá pôr no vaso e mostro pra vocês certinho. Ó, assim, o vaso fechado, tá? Como é que ela fica, o babadinho dela fica bem bonito. Eu achei que ficou bem legal, espero que eu tenha ajudado vocês aí. E assim, ela fica aberta, tá vendo? Então, gente, não é uma peça difícil de fazer, é fácil. Espero que eu tenha ajudado vocês, que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar um like aí, comentar qual vídeo vocês gostariam que eu esteja fazendo, assim, de artesanato mais prático pro dia a dia. Que eu vou, na medida do possível, vou gravar os vídeos para vocês. Me desculpe aí o pessoal que pediu o medalhão da fralda, eu não fiz ainda, mas é igual eu expliquei, eu tô com um problema na minha mão, não posso fazer crochê. Crochê dói demais, eu não aguento, mas eu vou fazer sim. Só melhorar bem para eu poder fazer. Galera, um beijo, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.